Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo. Eu estou aqui para jogar de novo o Carro Crash, que é o mapa do Roblox, mas é de guerra agora, de destruição. Eu vou bater feito nesse carro aqui, ó, e vai destruir, ó. Não é igual o outro, não. E ó, eu bato, aí destrói. Ele também pode me destruir, como agora ele me fez aqui. Mas agora eu vou ser esperto, que eu vou fazer isso aqui, ó. Eu posso bater neles também, ó. Aqui, ó. Puxa o carro. Ah, o senhor tá inteira? Toma, aí o que eu faço no carro deles também, ó. Tomaram um bonitão esse daqui. Esse daqui tomou um bonitão. Ah, aquele dali tomou um bonito. Ah, vou voltar. Aqui, pegar ele de novo. Ah, o carro é amarelo ali. Toma! Que novo! Ai, que bacana. Ai! Só de baixo de mim, menina. Minha tem muito defeito. Ah, porra. Vou me vingar ainda. Ah, eu tô esperando 10 segundos. Aqui. Agora eles vão ver. Agora eu vou me vingar. Eu dei um knockout naquele branquinho, mas aí ele se vingou. Mas agora eu vou me vingar. Sai da minha frente. Eu tô perdendo, cara. Knockout. Eu não acredito que vou dar um da. Eu matei todo mundo. Olha quanto barro que você me destruiu. Cara, eu deixo 557 de dinheiro. Eita. Agora vai ser a guerra da destruição. Eu me vinguei dos caras. Eles vieram todo um bravo pra mim. Ah, ali, ó, ali, ó. Quero me vingar daquele. Vou me vingar daquele. Toma! Toma! Me vinguei? Olha! Me vinguei de você. Aí, ó.
Eu não bati não. Pau, o 457. O tempo tá acabando, tá vermelho. Tomou 80. Agora eu reconheço. Ah, eu ganhei um novo carro. Ah, mas eu não fui vencido não. Esse é menino. Eu ganhei o carro dele. Eu fiquei em segundo. Eu fiquei em terceiro. E esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like.